Patrulha Pata! Oh não! Coitado do coelhinho! Não consigo chegar lá! É melhor ligar ao Ryder! Todos prontos para entrar em ação! Está um coelhinho preso na Baía da Aventura! Oh não! Vamos precisar de toda a vossa ajuda para o salvar! Por isso, estamos perante um grande salvamento! Chase, podes conduzir a equipa na tua grande viatura da polícia? O Chase vai já ajudar! Paw Patrol, Paw Patrol, we'll be there on the double. Whenever there's a problem, round Adventure Bay. Ryder and his team of pups will come and save the day. Sky. Vamos a isto. Marshall, podes prender o gancho à árvore? É para já. Feito. O coelho já está em segurança! Uhul! Yuppie! Yuppie! Viva!